Não perca na TV Belas. Y lutou, mas no final acabou por estar de algum modo descontrolado e pronto, sobretudo os últimos segundos foram fatais. Sim, foram fatais os últimos segundos. Como viu e se viu bem o jogo, nós lutamos com todas as armas que tinha, mas infelizmente é difícil jogar dessa forma. Não jogar contra o adversário, jogar contra os árbitros, é difícil jogar dessa forma. Pronto, está feito o resultado, perdemos o jogo. Vamos continuar a trabalhar. Viva as emoções do futsal com a TV Belas, numa organização da Associação Provincial de Futebol de Luanda.